por falar nisso, deixa eu entregar os convites. Meu céu. Menina, que coisa mais linda. Você tem que casar aí, pô. Uma alisão. Ah, e você madrinha, hein? Padrinha. Padrinha? Padrinha. Vai chorar. A pessoa vira mãe e fica chorando. Meu Deus. Deu um abraço. Cada minha achei super especial. Mas assim é. Menina, e ela deu a corrente e foi. Menina, vixe que é meio caprichosa. Manual dos padrinhos. Oi, gente. Estou aqui já na casa das minhas amigas. Vim entregar os convites para elas. E vou mostrar elas aqui pra vocês conhecerem. Essa é Larissa, essa é Mona Lisa. Cadê os convites de vocês? Aqui. Coisa e aí, como mais vocês linda. Estão se sentindo, saber que a amiga de vocês vai casar. E vocês foram convidados pra esse papel tão especial na minha vida. No meu casamento. Não choro. Então. É impossível não chorar. Eu tô super sentimental esses dias. Então, me senti muito feliz, muito lisonjeada, né, por ter esse papel tão importante na vida de um casal, de uma amiga tão querida. Eu como madrinha, Mona Lisa como Lemoiselle. Demoiselle. A gente não sabe pronunciar direito, mas calma, no dia vai ocorrer tudo certinho. E vamos agora mostrar a vocês, né, o convite. Eu vou contratar pro canal. Mostre. Me ajuda. Você puxa assim, olha. Reto. Assim. Não, me ajuda, gente. Não sou acostumada a eventos desse porte. Aí veio a gravatinha do meu esposo. Os individuais, o manual. Muito chique, tudo muito padronizado, muito lindo. Tudo feito com muito amor, viu? Aqui uma pulseirinha, olha. Porque Evelyn é, né, pra usar no dia. Tudo muito organizado. E a mensagem, né? Que é o mais importante. Foi linda, emocionante. Gente, vemos aqui um imprevisto com um grilo. Mas tá tudo certo. Tudo retornou ao normal. E aí, Mon? E aí, o quê? Mon está envergonhada. Ai. Está sem palavras. Está chorando que não... Emocionada. Mostra a sua. Ai, meu Deus. Gente, assim, eu dividi as... Eu acho que eu até já falei aqui no vlog que eu dividi entre madrinhas e demoiselles. Só que, pra mim, é a mesma coisa, sabe? Tanto é que a mensagem é igual, a função é a mesma. Só que tem as casadas e tem as solteiras. E aí, as solteiras, pra não entrar, tipo, ter que arranjar uma pessoa pra acompanhar, aí eu coloquei como demoiselles, entendeu? E aí vai ser bem bonitinho, que eu gosto da ideia delas entrarem com um buquezinho, abrindo espaço pra noiva, né? Aí vai ser só uma entrada diferente, mas são madrinhas, ok, Mona Lisa? Então, ó, mostra aí o que veio na sua. Uma mensagem bem fofinha. Meu colarzinho pra usar no dia, pulseirinha pra usar no dia. Aí, as das demoiselles são verdinhas e as das madrinhas são rosa. Um individualzinho. E um guia. Um guia? É. Manual. E qual será a minha função? O dia. Pode mostrar? Uhum. As cores do vestido. Pronto. E é isto. Carinha linda. Padrinho. Uau! Que surpresa! Abri, viu? Olha só! No, olha aí, rapaz. Mas é claro que eu aceito. Muito obrigado. Vamos lá.
Tem um buraco. Achei chique, Daiane Lima. Acho que eu nunca recebi um convite como eu não disse. Fumante. Não vai chorar não, viu? Ah, né? Vai chorar. Leão. É sério, vai botar. Sim, veja. Abre na rua. Era pra estar aqui, né? Mas tudo bem. Mas eu aceito bem. Que lindo. Eita. É rei de Rebeca. É o quê? De Rebeca. Ah. Ele vacinou pouco. Tem muitas informações. Oi. Estamos contentes. Sabemos, Ananá, cremos. Sim. Seu som. Abra. De nada. Abra. Leia aqui assim, ó. Vamos ler juntos. Miguel, você é uma bênção do Senhor e muito amado por nós. Por isso, pensamos em você para, nesse dia tão especial, que é um casamento, está ao nosso lado e encantará a todos com seu lindo sorriso. Aceita ser nosso pajem? Diga o que é isso. Abra. Seu convite. Usar no dia. Ah, não, tá certo. Liga rosa, né? Você gosta? Meu Deus, eu também quero ser pajem. Ainda ganhei um brinquedo. Mais? Mais, uma tortuguitinha. Como é que é isso? Gostou? Conhaque, meu amor. Meus padrinhos. Ai, querido. Senta aqui, Vanessa. Oh. Vanessa. Ah, eu quero meu celular, vou tirar uma foto. Deixa eu tirar uma foto. Tem uma foto sua do computador. Só a gente tá condicional dele. Nossa, Ed. Que surpresa. Ai, eu não imaginava. Estamos muito contentes com esse novo passo em nossas vidas. Daremos início a uma nova família, assim como Deus instituiu. E o nosso desejo é que possamos glorificar e honrar Ele, sendo uma só carne. Sabemos que durante essa jornada precisaremos de pessoas que nos guardem em oração, nos aconselhem, nos direcionem e nos exortem em amor. Cremos que o Senhor nos abençoe com tais pessoas, dentre elas estão vocês. Em reconhecimento disso, gostaríamos que vocês tivessem um papel especial no nosso casamento e nas nossas vidas. Vocês aceitam ser nossos padrinhos? Sim! Eu tô emocionada. Que Deus abençoe. Cadê meu brother, Samuel? Vou pra me dar um abraço agora também. Mandar os padrinhos. Ai, tem que ler normal, é? Menina, eu também nunca fiz. Nunca fui. Oi, é que lindo! É o que? É a pulseira? É. Oi. Oh, meu
gente foi lá naquele lugar. Não podemos atrasar, né? É, sim, a gente. É, vai... se vocês não chegarem na hora, vão entrar sem, viu? Jamais. Eu, a peça importante. Como muito por nós. Como muito? Oxe, deixa estar. E claro, como muito por nós. Vê se faz um vestido de malha. A entrega, tudo pra ficar. Vixe, mãe, que sorriso falso. Ah, Jesus. Não me diga que vai chorar. Não, não vou chorar agora não. Vou guardar minhas lágrimas para o dia 23. Ela vai chegar um dia antes, né? Tá, dia 24. Tá ansiosa, né? Já chorei no dia que conheci o noivo. E agora no dia que... Chorou na frente dele, foi? Chorou. E agora no dia que o noivo leva... É, pode ir. Espero que você bota um fundo aí nessa. Vixe, que coisa maciosa. É claro, né? Lindinha. Chega, Vasco. Muito obrigada. Agradeço tanto. Manual, esse manual aqui eu tenho que ler ainda. Vou ler aqui direitinho, com calma. Gravatinha. Que chique.